Tira a pilha. Nos mantemos firmes e com a mesma linhagem, nos tornamos MCs e com a mesma coragem, defendemos o nosso bairro mesmo com dificuldades, não tapamos o rosto com a... Continua. Não gosto assim, não gosto bizarro, quero dar até no meio, mas meio acabou. Vamos lá, vamos. Encapa, calma aí. Já, vai apagar. Tá aí bem. Nos mantemos firmes e com a mesma linhagem, nos tornamos MCs e com a mesma coragem, defendemos o nosso bairro mesmo com dificuldades, não tapamos o rosto para mostrar todas as verdades, não nos vendemos porque o empresário sabe, não temos preço nosso... nos vendemos porque o empresário sabe, não temos... Vamos lá, vamos, calma, só que eu... vamos. Ali, calma, é? Vais gravar já. Pá, quando tem boas opções, então não olhava tipo o que é correr. Alongar, né? Aqui, por etapa, né? E até que recebeste um sítio, então não vale a pena. Sim, por isso é que eu estou a dizer. Eu quero parar num sítio, eu já tenho um sítio onde vou parar. Okay. Depois vou continuar, nunca vou. Vamos lá. Mas vamos, vamos. Nos mantemos firmes e com a mesma linhagem, nos tornamos MC sempre com a mesma coragem, defendemos o nosso bairro mesmo com dificuldades, não tapamos o rosto para mostrar todas as verdades, não nos vendemos porque o empresário sabe, não temos preço, o nosso processo continua 105, fazemos o rap de coração e ama, você sabe que eu não brinco. Como assim? Acho que faltava um adoçamento, está bem? Mas vais cortar aquelas falhas, está bem?